Papo reto e sem clubismo. Resposta sincera para perguntas acedas. Solta a vinheta e vamos com o vídeo. Bem-vindos mais uma vez, meus amigos e amigas, aqui ao seu canal de coquetelaria Cocktail Channel. Meu nome é Poma Ricardo Fuensalida e hoje estamos inaugurando a sessão Papo Reto. Palavras sinceras para perguntas azedas. É isso, pessoal, vamos deixar um pouco mais descomplicado. Isso aqui não vai atrapalhar nossa sequência normal de vídeos de cocktail, de preparações, de dicas, de compras, de comparação de produto, mas sim vão ser perguntas rápidas, fácil aí, e um bate-papo um pouco mais descontraído desse mundo do bar. Já deixo você convidado para colocar aqui sua pergunta, pessoal. Podem perguntar do que vocês bem entendam, comparação de produto, dicas de fazer, o que vocês acham de alguma marca. Eu não vou agredir ninguém nesse espaço, mas sim vou dar a minha visão super sincera de como eu vejo e enxergo a coquetelaria no Brasil. Estou com meu celular na mão aqui porque algumas pessoas já mandaram perguntas, tenho umas 60 perguntas aqui. E aqui uma próxima pergunta que veio bem azeda, metendo a faca. O Renan Gonçalves perguntou: o que você responde quando alguém te pergunta se você é um mixologista? Eu sabia que essa pergunta ia vir. Bom, vamos lá. Eu já fiz um vídeo falando a respeito da diferença entre mixologista e bartender. E para mim, a grande diferença entre um e outro é ego. Tá? Mixologista, ninguém te dá um título. Você pode fazer um curso de especialização em mixologia. E, sei lá, cara, meu primeiro curso de bar, assim, o primeiro que eu fiz na vida, 2005, se chamava Bartender Profissional com Menção em Mixologia Internacional. Eu já era um mixologista, apenas, então assim que me formei. Pronto, saí do curso, o curso no Chile demorou 5 meses, tá? Sou mixologista desde meus inícios, não, pessoal? A palavra mixologia e mixologista veio aí nos anos 2000, renasceu, mas essa é uma palavra que começou lá nos primeiros bartenders com Jerry Thomas. Mas hoje em dia eu vejo uma grande briga de egos, tá? Discordo do termo, não acho ninguém mixologista. Muitas pessoas falam, minha carteira assinada, está escrito mixologista. Tá bom, mostra para alguém que você é mixologista, então. O pessoal gosta muito aí de achar que uma bailarina diferente faz a diferença, que você utilizando um mixing glass mais caro, você é melhor que os outros. E pessoal, sério, eu consigo fazer melhor coquetelaria que muita gente utilizando um pote de palmito e uma colher de sopa em casa, né? Me acho melhor que os outros? Não, eu apenas não concordo com essa lambação aí que o pessoal quer se achar melhor que outro, superior a outro e se volta, eu sou mixologista. Infelizmente, a mídia gosta muito dessa palavra e eles sempre continuam aumentando essa palavra e colocando sempre no pé das matérias, falando, um mixologista dessa casa. Eu me lembro muito de um título de um campeonato que era o World Class e estava escrito, nossa mixologista está competindo ao título de melhor bartender do ano. Calma aí. Se mixologista é melhor que bartender, então ela vai se rebaixar para ganhar um campeonato que não é que ela faz? Estranho, né? Não, pessoal, menos mixologista, mais barbecue. Menos fotinho, menos show, mais espreme limão, mais entrar no balcão, limpar, sair do balcão, limpando. Se você fizer isso, você tem meu respeito. No caso de eventos tipo casamento, formatura, você acha que empresas enganam clientes com produtos falsificados e acaba sendo responsável pelo fracasso direto da coquetelaria no Brasil? Essa pergunta é do Seabra Gabriel. Bom, aqui vou demorar alguns minutos. Eu comecei aqui em eventos. O primeiro evento foi com a empresa Bar e Cocktail Eder. Um grande beijo, um grande abraço a você, porque foi você o primeiro cara que abriu as portas quando eu cheguei e mal sabia falar bom dia, boa tarde ou boa noite. Ainda mantenho o sotaque, mas na época eu não falava nada. E esse cara abriu as portas para mim. Muito, muito obrigado. Eu considero você pra caramba. Posteriormente a isso, apareceram vários eventos aí de bar e eu comecei de garçom. Garçom simples, que trabalhava por R$75 e eu entrava às 4h30 da tarde e saía às 3 da manhã em casamento. Esse é o valor, o cachê mais ou menos aí de garçom, tá? Passou o tempo, eu fiz contato, tudo mais, e sim, eu conheci muito mais o mundo do bar e trabalhei por muito tempo em eventos. Sobre sua pergunta diretamente se essas empresas se estragam, pessoal, eu conheço pessoas, tá? E trabalhei em empresas e até saí de empresas que chegava uma caixa
de vodka adulterada. A garrafa estava lá escrito Absolut, Smirnoff e garrafas assim, e eram todas as garrafas adulteradas. Não tinha uma, não tinha uma, pessoal. Pessoal, sério, não tinha uma única garrafa original, tá? Eu vi isso, eu já estava dentro do evento, mas não concordei com isso e saí do evento. Eventos não são baratos. Não é qualquer empresa que vai gestionar um bom evento. Novo evento também não precisa ser super caro, mas tem muito picareta no mercado de eventos. Muito, mas muito. Desde a pessoa que coloca água no xarope até a pessoa que te manda no evento aí com assim um raminho de hortelã e fala para você colocar mojitos na sua receita. Vocês sabem aí que não dá para fazer um evento de hortelã, de mojito assim com um raminho assim de hortelã. Pessoas que... falsifica xarope, pessoal que mete licores barato em garrafas de Cointreau, pessoal que falsifica bebida, tem muito. Então, se você está pensando no seu evento, se você, após pandemia, né? Se vocês casar, fazer evento, formatura, que vocês bem queiram fazer da sua vida, procurem empresas sérias, tá? Porque isso aí é um dos primeiros grandes equívocos da indústria, tentar querer passar a perna em cima do outro, e isso aí se chama picareta. Seguinte pergunta, The Old Fashion perguntou, canais do YouTube de drinks preferidos. Pessoal, eu tenho um Cocktail Channel aqui e talvez para muitos de vocês seja referência, porém eu me inspirei em três canais para conseguir aí formatar a minha dinâmica e como seria o canal. Primeiro, Liquor.com, esses caras são ninja, talvez um dos primeiros grandes canais de coquetelaria ali no mundo. Drinks.com, The Bon Bill, faz um conteúdo excelente, o cara tem uma produção, tem várias pessoas ajudando, mas meu, ninja, ninja demais, lindo demais. Esses dois canais aí me chamam bastante atenção, assim como tem canais que não gosto tanto, tá? Mais uma pergunta do underline Ricardão. Puma, como você vê o atual cenário da coquetelaria comparado a quando você iniciou? Pessoal, quando eu cheguei aqui em 2010 e na febre, na época, era saque com morango, saqueirinha, né? Não é uma caipirinha, é uma saqueirita ou saqueirinha aí de morango. Essa era a febre, era assim, uau! Era uma coisa muito, muito diferente dos bares, você encontrar caipirinhas gourmet, né? Nada além de caipirinha aí com algumas frutas diferentes, uma especiaria. Colocava você uma especiaria aí, pum, tcha-tcham, virou caipirinha gourmet. Mas hoje em dia, pessoal, para mim, a porta de entrada para muitas pessoas, se talvez seja o caso de você, são os canais da internet. Internet como um todo, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook foi numa época onde não estavam assim. Mas essas são as grandes portas de entrada para apresentar para você coisas diferentes. Talvez você também siga muitas coisas de gastronomia, mas tipo, umas baita carne, umas baita prato, mas é muito comum que você veja, tenha desejo, mas não faça, tá? E os canais diferentes de coquetelaria, se apresentam coisas simples de ser preparadas, é muito provável que as pessoas cheguem a preparar em casa e, né, e ser aí a sensação entre os amigos. Porém, isso foi em 2010. Hoje em dia, nos bares de eventos, pessoal, hoje em dia você no evento tem Moscow Mule, com espuminha, né? Tudo mais. Tem variação de gin tonics, você tem Negronis, você tem gelo transparente em evento, pessoal. Evoluiu muito, mas muito, muito, muito. Eu falo diretamente isso da realidade de São Paulo, Rio, Curitiba, né? Eu fui fazer alguns eventos no Nordeste, mas tinha uma pegada um pouco mais puxado para caipirinhas e caipiroscas. Então o cenário mudou muito, está evoluindo no mundo, né? Mas a grande comparação dos eventos que antigamente você, o mais diferente tinha saquê com morango para apresentar, hoje em dia é Negroni, pera e gelo, gin tônica, gelo transparente e caneca de Moscow Mule a rodo, né? Bom, pessoal, e aí acabando já os vídeos desse papo de bar, respostas sinceras para perguntas azedas, vou deixar aqui a última pergunta do Pedro Underline Casas. Puma, você curte o canal do JB? Para quem não sabe, o JB, eu não sei se ele se escreve como crítico gastronômico ou pessoa interessada na gastronomia e coquetelaria que escreve. Ele tem um blog bem legal. Eu sempre dei muita risada com... acho o conteúdo dele legal. E sempre dei muita risada com as matérias envolvendo a ele em coisas bem gourmet. Eu me lembro do panetone gourmet, da pipoca gourmet, de ele avaliando tipo três sanduvas aqui da capital paulista. E eu achei bem, bem direto, sabe? O que você mais encontra na internet é as pessoas puxando o saco, pessoal, pra tudo. Assim,
O negócio, eu sei que para pagar conta você cria parcerias da empresa, mas você não precisa ficar puxando o saco para valer, sabe? E eu também tenho uma resposta bem direta: gosta ou não gosta? Muitas pessoas falam que ele é muito politizado, mas pessoal, aí eu faço a diferença. Eu posso seguir alguém ou acompanhar o trabalho de alguém e apenas resgatar a parte que me interessa. Ele fala gastronomia, bebidas, show de bola, mas posso dispensar ou não a parte política. Muitas pessoas utilizam as mídias para uma questão política e cada um também posta o que vem entender nas suas redes sociais. Sobre o trabalho direto, eu acho bacana, acho bem legal. Algumas coisas não acho tão legais, que às vezes ele poderia dar umas respostas muito mais sincero, soco na cara. Eu conheci ele apenas uma vez, aliás, ele apareceu no canal uma vez em um vídeo do Mentes Brilhantes lá atrás, nem lembro o que ele falou, né? Mas outra vez eu tentei aí contato com algumas coisas que ele falou sobre algumas bebidas, algumas coisas que eu defendo e nunca tive uma resposta muito amigável. Talvez porque não me conhece também, ele nunca respondeu de uma maneira cordial. Eu sempre pergunto com respeito, até para qualquer pessoa, até discordando de algum ponto, e falo: "Oi, amigo, tudo bem? Pô, você falou isso dessa bebida, mas você experimentou?" Não, já tipo, pá, patada. Duas vezes que eu tentei contato, foi patada. Então, acompanho o trabalho dele apenas como redes sociais. Eu acho bacana, eu acho direto, às vezes um pouco azedo, e acho que muitos formadores de opinião, e não apenas o Jô também, muitas vezes tem que tomar cuidado com as palavras que utilizam, tá? Eu me lembro que teve um cara que tem um canal de bar também, que um dia foi num bar, num rooftop, né, um terraço de bar, e saiu xingando assim: "Nossa, mó lixo, negócio ruim, mó lixo, só vista, e não tinha nada de bom em cocktails." E, meu, o pessoal caiu matando, assim: "Pô, cara, você ficou 20 minutos no bar, tomou um drink, já sai falando asneira, sai falando merda aí do espaço, a gente trabalha pra caramba." Então, para qualquer pessoa que julgue, né, a coquetelaria, a gastronomia de algum local, pelo menos eu acredito que deveria ir duas vezes no restaurante para ver se tiver desejo de voltar, né? Eu já fui em um restaurante que não volto nunca mais na vida, né? Mas acho que tem que dar uma chance aí ao restaurante por uma segunda vez, se você realmente quer ver se é tudo isso que as pessoas falam. Mas, ao mesmo tempo, tem que saber medir as palavras, porque muitos críticos gastronômicos internacionalmente fazem uma crítica bem azeda aí em algum restaurante e pode ser fechado o negócio. Se o negócio, se o empreendimento é ruim, é péssima qualidade da bebida, da comida, de tudo, tem mais que fechar. O negócio não é para eles, né? Mas acho que tem que tomar cuidado. Por exemplo, eu já falei mal de alguns lugares, mas nunca foi da primeira vez. Nunca, tipo, foi uma vez e pronto, já vou meter o pau nesse aqui. Eu dou risada, cara. Eu vou nos bares e quando a mesa rodada, eu sempre sou o último a pedir, né? Sempre peço uma água com gás, sempre estou tomando água, mas sempre vejo: "Ah, o cara pediu um aperol, um mojito, mas como..." Só na aparência já vejo se eu vou tomar um drink ou se eu vou tomar uma cerveja, que ela não vai me decepcionar. Isso é fato, cerveja não te decepciona. No máximo está um pouquinho quente, né? Esse é o máximo que pode acontecer. Mas já fui em bares aí que, meu, péssimos. Coquetelaria péssima, gastronomia péssima. Pessoal, bate palma pra eles. Então, isso não me convence. Meus amigos e amigas, não esqueça que eu quero ver o seu comentário, as suas perguntas para esse quadro que vamos abrir. Novamente, ele não vai interferir aí na sequência normal de vídeos que apresentamos aqui no canal, segunda, quarta, sexta e sábado. Esse vídeo provavelmente vai entrar aí de quinta-feira. Então vai ser esse papo mais descontraído, sempre aí com respostas sinceras para suas perguntas azedas. Não se esqueça que você pode acompanhar a gente pelas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook. E se você ainda não é inscrito no canal, já aproveita aqui e se inscreve. Pessoal, espero que tenham gostado desse bloco que vamos abrir aqui no canal. Deixa na caixa de comentários aí se vocês curtiram essa ideia. E já deixa a tua pergunta. Deixo para vocês um beijo, um abraço virtual, um bom cocktail para todos vocês. E nos vemos em breve no próximo vídeo aqui no Cocktail Channel.